Olá, senhoras e senhores. Tudo bom com vocês? Pra você que tá chegando nesse canal, eu me chamo Júlio Rodrigues. E pra você que tá aqui novamente, sejam bem-vindos a mais uma trollagem desse canal. E como vocês podem ver no início do vídeo, eu programei algo bem especial pra o vídeo de hoje. E bom, gente, seguinte. Hoje eu pensei em assustar Paulinho e o anão. Por quê, gente? Por que eu resolvi assustar eles? Porque eu não valo nada e tive essa ideia aleatoriamente navegando pela internet, que na verdade era só um supositório assim no celular. Eu, opa, calma aí. Isso dá pra matar um do coração? E aí, o que que acontece? Os moleques estão dormindo. Já é tarde da noite, então eu resolvi fazer isso, aprontar, né? Porque não tem nada pra fazer. Tô falando um pouco baixo pra eles não acordar, tá? E acabar essa trollagem que é magnífica. Porque, pelo amor de Deus, se eles me acordassem e vissem isso aqui, eu ia, sério, eu largava o YouTube, largava o canal. Nunca mais eu fazia um vídeo na minha vida. Porque essa aqui é... Então já deixa o like nesse canal, pipoca o dedo aí, meta de 15 mil likes, entendeu? Deixa aí, você só precisa de um dedo e clicar ali, tá bom? Vamos bater essa meta aí, porque esse vídeo, ele merece. E bom, sem mais enrola, sem mais delonga, o que que acontece? A gente deixou um filme ligado, né? E uma GoPro lá no balcão. E aí os meninos estão aqui dormindo. Eu vou lá, vou assustar eles, vou deixar uma câmera lá também. E aí o que que acontece? Quando eu assustar eles, eu vou sair e vou lá pra sala, fingir que nada aconteceu, pra poder nós ver o que que eles vão contar. Então é isso, bora pro vídeo. Não se esquece do like e comenta aí o que que você achou. Um cheiro. Preparada? Preparadíssima. GoPro já tá posicionada. Tá, câmera aqui já tá de boa. Sim, senhor. Olha pra trás, Kiko! Pra tá onde? Kiko! Pra trás, Kiko! Tá onde? Kiko, olha pra trás! Aonde? Aonde, Paulo? No medo! Pá! Pá, botou minha perna, pá! Paulo! Ai, ai! Mas é tu, Paulo? Eu não, moço! Meu cabelo! Vai quebrar minha porta, meu Deus! Ai, meu Deus! Sai! Era tu, né? Com brincadeira aqui? Aqui foi meu dedo, né? Que eu engolei pelo aqui. O quê? Ah, pelo. Cadê o negócio? Bati minha cabeça mais que teve. Ai, dedo assim. Ai, mas... Cadê meu dedo? Ai, meu Deus. Nossa, olha só. Ai, eu caí aqui. Ai, meu pé. Ai.
Repreendi no nome do Senhor. Cabe aqui mesmo. Ai, meu Deus, eu nem vi. Machuquei foi meu dedo na janela que aqui, tá? Aí, que. Janela desse vidro, mano, ó. Carreguei foi meu dedo aqui, tá, pô. Ai, que. Ai, meu Deus, vai cair, ó. Que eu caí da cama aqui. Pega. Não caí da cama aqui. Pega essa peça aí. Ai, meu Deus. Deus. Kiko, o que era aquilo, Kiko? Kiko, eu não mal que tava olhando pra ele, Kiko. Eu não vi nem o que mais que foi a festa do dedo, eu nem olhei pra cá. Eu tô passando mal, Kiko. É sério, eu caí da cama. Kiko, eu bati a cabeça mais quatro vezes na parede, Kiko. Kiko, tu tá bem, Kiko? Meu dedo tá doendo, rapaz, roxo, tá doendo meu dedo aqui. Quem tá lá fora? Que perto, rapaz, roxo, ainda está lá fora, não tá? Bora pra lá, pra fora, mano. Meu dedo. Eu vou com a dor, meu dedo, rapaz. Ó, ó. Eu vou com a dor, meu dedo. Ai, que seja um demônio, não meu sei, Deus, mano. Deus, tá bem nós já exame, faz essa porra sair. Acho que eu não tá pega. Bora aqui. Oh. Que não tem que... Chega, tá roxo, tá pega. Não tem que resolver isso, que... Meu Deus. Eu pedi foi na janela. Eu caí na janela. Janela, que grito, olha. Ah, Maria. Ó, oh, chega, tô suado, meu Deus. Apaga essa luz aí, caminha, apaga aí. Ah, não dá bem na janela, né? Bora, bora que esse capeta ruim que apareceu do nada, ele vai se pegar comigo. Mas do nada, era um olho vermelho, com preta. Mas o olho chegou a funcionar, rapaz. Oxe. Foi mal. Era vermelho, azul, tu não viu, não? Poxa, eu olhei pra trás. Eu não vi não, tá doido. Era, sei lá, um... Eu não olhei pra trás não, que eu acho que foi perto do meu dedo. Tu não tá ouvindo não, rapaz, oxe, hein? Moça, era tipo, era tipo um alienígena junto com um olho vermelho, preto, azul. Não sei não, entendeu? Eu não sei. Vem que pegou foi eu aqui. Parecendo que quer montar lá fora. Vamos perguntar ela. Vamos perguntar ela pra ver se ela vê alguma coisa. Rapaz, não vai não, André. Vamos ficar aqui, vamos dormir. O que é dormir que não vai lá aparecer? Doido, eu perdi essa nossa janela, vim que desvio, machuquei meu dedo. Sim, mas tu nem é pra ele aparecer de novo. Vamos perguntar. Vai que ele vira. Será? Vai que ele vira, meu Deus. Vai logo. Eu não tô bem nada, mas fiquei foi perto do meu Deus. Meu Chico tá doendo aqui de tanto bater na cabeça. Desde que eu te conheci, você não me elogiou? Quer ver alguma coisa, não? Mas fiquei foi meu dedo, Ked. O que foi? Mas fiquei foi perto do meu dedo. O que foi? Tinha um negócio esquisito, um negócio secreto no quarto, assustando. Você parece um alienista, junto com o meu dedo. Do nada apareceu aqui, bateu quatro vezes na porta. Doido. Aí eu bati minha cabeça três vezes ali, quase que tá doendo até meu olho, rapaz. Doido, eu tentei correr pensando que a janela ia do vidro, tava aberta, é fechado, doido. Mas foi perto do meu dedo. Vou desligar aqui. Vocês estão malucos? Por que vocês saem correndo? Ah, tem bicho aqui não. Como era esse negócio? Ele ia chegar. Parece um alienígena com cabeça redonda. Deixa eu ver. Um olho vermelho com branco, um olho azul com preto. Eu bati minha cabeça mais de três vezes. Doido, alguma coisa pegou minhas pernas aí, doido. Eu não senti nada. Pentei na janela. Eu usei isso. A janela. Não, peraí, deixa eu pausar isso aqui pra mim, porque eu não tava assistindo. Não, mas não vi nada. Vocês estão endoidando? Tá até doendo. Vocês estão ficando doido? Então tá aqui desde que hora? Poxa, tem tempo. Olhar, o filme tá mais de uma hora. Olha, ó, quase uma hora de filme já. Você tem pau doido, não? Porque tem gente pra ver, não fica só mão do resto, que é doido, velho. Eu não, eu tava vendo. Eu não vi nada, não tô entendendo nada. Me explica. Eu tava no escuro, rapaz. Eu não ouvi nada, não. Eu tava escuro, eu tentei correr. Peguei foi na janela de vidro. Mas eu vou estar doendo, porque eu bati mais quatro vezes na frente. Não bate na sonhão, não, gente. Sonhando o quê? Peraí, o Paulo gritou, aí tu se assustou com os gritos? Não, bateu na porta. Peraí, aí como bater na porta, eu bati minha cabeça pra lá. Não, bateu na porta. Pera, eu já entendi que vocês bateram lá, se bateram tudo, mas por quê? O que foi que aconteceu? Do nada eu olhei pra trás e tinha um alienígena do tamanho desse ventilador aqui. Traz aí, água pra esses meninos. Tinha uma cabeça do tamanho desse ventilador e do nada um olho azul vermelho com branco. Xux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 u
soube alguma coisa, cara? Eu não ouvi nada, não. Dois, oxi, ainda não acordou, doido. Aí eu não acordei. Tu assistiu o meu filme? Uma cor preta. Você está sonhando, teve um pesadelo e fica com outra, vai dormir. Não, não era o mesmo filme, então. Foi? Pô, você estava era sonhando. Vocês ficam assistindo com o de terror? E o mesmo filme, assim, do nada, no mesmo dia. Eu, hein? É isso que dá, vocês ficam assistindo com o Roberto de terror, até tarde. Eu falei pra assistir de Alquim Dead. Pega lá, pega lá. Não, não vai pegar aqui, não tem nada aí, não. Só pra poder acalmar vocês. O Paulo treme. Ó, oh, eu te tá explicar. Tá tremendo, Paulo? Deixa eu explicar pra você. Explica lá do Mili. Lá do Mili. Aí, eu nunca dei quantos tapas foi, não. Foi rápido. Os quatro tapas, bati meu tapa na parede, eu não sei se foi na porta ou na parede, deu uns tapas aí. Aí do lado dele, não sei se foi pro lado de dentro ou pro lado de fora aqui. Aí do lado eu vi um negócio preto. Oxi. Preto não, é do tamanho desse ventilador a cabeça. Aí eu comecei a rezar o Pai Nosso que está no céu, uns quatro vezes. Paulo, uma coisa com a cabeça do aí, ventilador. Sim, aí, eu te juro. E era com vermelho, branco. Meu Deus, tava azul. Em nome de Jesus, tem coisa. Vocês estão é doido? Eu não escutei um barulho sequer. Eu só escutei depois que vocês falaram, ei, que. É o Jesus, olha, só sei que eu tô. Na bagunça lá eu tentei correr, né? Eu pensei que a janelinha de vidro já tava aberta. Ai, tu vai dar. Mas tava fechada. Aí ela jogou pro lado. Ah, mas tá doendo. Ela pulou pro lado assim, né? Ela não pulou na boca da janelinha. Aí fechou com o meu dedo. Ô, vacilo. Vamos se benzer aí, viu? Eu vou rezar, meu Deus. Deixa eu rezar mais de 5 vezes. Doido. Pois é. Eu vou assistir aqui, viu? Qualquer coisa me chama. Hã? Qualquer coisa você chama aqui. Não, qualquer coisa, eu vou chamar já pra fazer alguma coisa. Fica atento. Parei, tu fica atento, eu vou ficar, tô aqui assistindo. E ó, para de assistir filme de terror, viu? Que filme de terror? Que perto de terror, rapaz. Oh. Vou assistir filme de terror, cara de coisa. Agora eu tô botando de novo a máscara. Eu não vou revelar. Tu não vai revelar, amor? Não. Tu vai assustar eles de novo. Exatamente. Amor, coitadinho. Mas hoje ainda outro dia. Não, outro dia. Coitadinho. Vou deixar ele secar um pouco comigo. Relaxa. Como é o nome que a gente vai dar pra esse monstro? Comenta aí. Mas ele vai ter que atacar de novo.